E salve galera do canal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Ralphs. No vídeo de hoje estarei trazendo para vocês mais um unboxing aqui em jogo lançamento, o Star Wars Jedi Survivor, tá? Fazer aqui para vocês um 360, mostrar com mais detalhes, né? Como vocês podem ver, o jogo está bem pesado, 155 GB, né, o mínimo, e o jogo está dublado e legendado em português, né? Vamos dar um close aqui na capa. Está bem bacana essa arte do jogo, fenomenal. Pegar aqui nosso canivete e iniciar nosso unboxing, tá? Se você curte esse tipo de conteúdo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe aí com a galera, tá? Pra gente estar sempre trazendo esses conteúdos para vocês, beleza? Vamos abrir aqui com calma. Esses jogos nacionais, como eu sempre falo, são mais complicadinhos de abrir, são bem colados, né? Jogo importado, o lacre é mais simples, né? Vamos aqui puxar. Tentando achar a pontinha aqui, galera, pra. Aí, agora acho que vai, hein? Vamos. Dá um trabalhinho, você vê que dá um certo trabalhinho. E ainda de luva, né? Mas não é só luva, não, é porque tá bem colado o lacre do jogo. Aí acaba dificultando um pouco. Vamos ver o que vem, se vem alguma coisa, né? Que é jogo nacional, já perco um pouco a esperança, né? Esses jogos geralmente não costumam vir muita coisa ou nada, né? Tiramos aqui nosso lacre. Mostrar aqui pra vocês a mídia com detalhes. Bora lá, ó. Agora dá pra ver melhor sem o plástico, ó. Fazer mais um close aqui pra vocês. Lembrando, esse jogo foi adquirido aqui na loja parceira do canal. Link tá na descrição, tá bom? Então deixa de conferir. Então bora lá. Ó, aqui como sempre só vem o CD. Como a maioria dos jogos, né? Não tem aquele certo capricho. Estarei deixando um trailer após o final do unboxing, para quem quiser ver mais sobre o jogo. Obrigado a todos por assistir, até a próxima e valeu! It's been a long 5 years. Tried to resist. Fear and mistrust rule the galaxy. Cal, look into the fire. It will warm you, keep you company, but left unchecked, it will consume everything until there is only ash. How could you let the galaxy fall to this unworthy machine of an empire? Hope may feel beyond our grasp. But I think we finally found somewhere the Empire can't reach us. Imagine. No more looking over your shoulder. Place that's worth fighting for, no matter the cost.